Oi, moço. Que eu posso ajudá-lo? Baby Bobolete, pá! Wilson! Ai, que você tá com essas roupas apertadinhas? Gostou? Baby, eu vim aqui pra te dar uma aula de ginástica. Agora eu virei personal trem das artistas de televisão. Jura? Mas, criança, eu acho que continuar. Quem você tá dando aula? Ah, meu sonho é dar aula pra Ana Maria Braga, pro Louro José. Mas, assim, enquanto eles não me chamam, eu quero dar aula pra você. Ai, que isso? Então, que isso, você é sua primeira aula? Isso é minha primeira aula e eu vou dar essa aula pra você de graça, viu, baby? Ai, criança, eu acho que eu não sei se eu tô pronta, que eu tô muito acostumada. Tá pronta sim, menina. Ah? Vamos começar agora, quer ver? Polichinelo. Tá. Ai, meu Deus, que eu tô um exercício tão bom. Isso, do polichinelo, ó, você vai pra corridinha aqui, ó. Ai, eu corro assim, é quando eu sou da boate. Vai, baby. Agora eu vou pro chão. Que vai isso? Qual o pinista aqui? Ai, meu Deus, que isso eu não sei fazer, Wilson. Ai. Wilson? Viu? Quem é que você tá vivo? Eu tô vivo. Ai, que susto. Graças a Deus. Ô, baby, tô muito orgulhoso de você, viu? Por quê? Uai, você fez os exercícios tudinho. E tá aí firme, forte. Falar que você... Minhas aulas é muito difícil, né? Todo mundo que consegue fazer, não. Ai, é que aí, criança, eu acho que eu treino muito na boate. É, por isso que você tem esse corpo, assim, malhado. Ai, para, que eu não sou malhada. Ô, Vils, mas quem que dessa máscara você não tá mais cantando? É claro que eu tô cantando, baby. Cantar é minha sina. Eu não vou parar de cantar nunca nessa vida. Inclusive, eu até queria cantar uma musiquinha pra você. Canta, Vils, que eu adoro você cantando. É aquela assim, ó. Nessa longa estrada da vida, perdi o fio. Vou correndo e não posso parar, na esperança de ser campeão. Uns exercícios, você perde o fogo, né, na música? Que dessa vez que você cantou, que dessa vez eu fiquei relaxadinho. Eita. Baby, estúdio. Ai, Vika, acho que eu vou ter que ir, que você está gravando um programa. Então tá, baby, vai lá, eu não quero atrapalhar. Programa de vocês, não, viu? Tá. Ó, que... Mas antes eu queria te falar um negócio. O quê? Quando você quiser ficar assim, relaxadinha, você me chama aqui que eu te estico. Ai, você é tão engraçado. Que... Ai, que engraçado. Eu acho que ele é tão atlético. Ai, que engraçado. Você passa o lado por mim. Perdi tanto fôlego. Deu vontade até tomar um copo d'água. Notícias diárias. Voltamos agora, gente, com mais informações sobre a empregada doméstica obesa que não conseguia trabalhar porque o elevador, baby, recusava a subir com ela. Gislaine Aparecida, depois que o marido dela foi embora, coitada, começou a comer uma mistura de fubá, açúcar cristal e farinha de tapioca, chegando a pesar 365 quilos. A patroa dela, coitada, gostava tanto da empregada doméstica. Olha isso, baby. Mandou alargar duas vezes a porta de entrada da casa. Ela tentou também entrar pela escada do prédio, ficou entalada. Gente, só com o corpo de bombeiros que a coitada conseguia ir trabalhar. Gente, Gislaine Aparecida, ela falou que ela dava faxina sozinha na casa. Tava até também triste, coitada, porque pra ela caber na casa, tinha que sair a patroa, os filhos e toda a família pra caber ela junto com o aspirador de pó. Bom, ela foi internada pela prefeitura numa clínica de emagrecimento e parece, gente, que ela foi suspeita, tá sendo acusada de ter comido duas enfermeiras que também eram obesas, tava vestida de branco. Gislaine, num surto, confundiu as enfermeiras com dois bolão gigantes de tapioca e acabou comendo as coitadas das enfermeiras. Que história triste, né, Brasil? Que papo, eu acho que eu até ia dar uma notícia, mas que a questãozinha ia ficar pequena perto dessa aqui. Peraí, voltando, como é que é? Gente, parece que a médica falou aqui, tá, com a nossa redação, parece que, gente, a médica que veio socorrer as enfermeiras também foi engolida por Gislaine, tá? Aparecida. Parece que no momento, como é que é a produção? Ela já tá com 649 quilos. Jesus do passa quatro, o que é que essa mágica virou? É praticamente um cachalote, né? Que... Bom, gente... Atenção, pessoal. Intervalo de 5 minutos. Que palhaçada de notícia é essa, né, Rose?